Fala, meu povo! Tudo bom com vocês? Oitavo episódio, último vídeo da maratoxinha do Problema dos Três Corpos. Vocês estão bem? Vocês sobreviveram a essa maratona? Eu fiquei tão feliz. Eu também fiquei. É cansativo, vou falar. Eu sei que as pessoas têm o tempo delas para assistir a série, com calma, com paciência. Sim. E aí, com o tempo delas também assistir os nossos vídeos, sim, intercalando cada episódio. Total. A gente tá recebendo muitos comentários nos vídeos que já saíram e a gente fica muito feliz por isso, né? Sim, inclusive, já deixei agendado aqui no canal a live de segunda-feira. Olha! Dia 25 agora, a gente vai falar sobre o problema dos três corpos. E a gente decidiu deixar pra segunda-feira, exatamente porque a gente sabe que tem muita gente que só consegue ver a série no final de semana. Recebemos mensagens. E a gente quer todos vocês com a gente. Então, segunda, meio-dia, estaremos ao vivo no YouTube falando tudo do problema dos três corpos. Boa. Inclusive, sobre uma das perguntas que eu tenho mais recebido, que é... Vocês vão ler os livros? Será que vem aí, Panda Mendes? Pediram, inclusive, Clube do Livro. Exato. Inclusive, esse vídeo a gente tá gravando assim um pouquinho diferente, porque como vocês sabem, nós estamos vivendo um problema dos três corpos aqui na Terra. Parece que tem três sóis acontecendo aqui nesse momento de tanto calor. E aí, como o ar-condicionado fica em cima do meu computador... Cara, a nossa internet simplesmente não tá funcionando. É... Tipo, tá afetando tudo. Assim, a gente sabe que é o superaquecimento, então... Viemos aqui para debaixo do computador, do ar-condicionado, e não tava dando para gravar online, então a gente decidiu gravar aqui para vocês, porque tem que sair esse vídeo hoje, tem, né, gente? Nossa, a gente tem não que vai ser interrompido pelo Santi, por favor. Uma das coisas que a gente sempre faz quando termina uma maratona, uma maratoxinha, é... Nossa, parabéns, conseguiu. Terminamos. Chegou. Linha de chegada, essa aqui. Também. Estrelinha dourada pra vocês. É isso aí. Cara, eu espero que vocês tenham curtido bastante. A gente ama fazer maratoxinha. Uh-huh. É uma coisa muito cansativa, assim, pra gente, principalmente, porque tem que ficar gravando. E aí tem todo o extra, né? Quem tá acompanhando tudo sabe que tá saindo conteúdo nos stories, referenciando todos os vídeos. Eu faço uma arte pra cada coisinha. Exato. Todas as capas são pensadas pra ter um pensamento nosso ali no título, que não seja... o título do episódio, mas que também não estraga a experiência de quem ainda não viu. Isso aí. E aí tem todo um documento que o Panda faz aqui para acompanhar esses vídeos. Então, a gente faz com muito carinho, com muita dedicação. E eu fico feliz que vocês estejam gostando. Lembrando que agora, muito em breve, vai ter também sobre Bridgerton, terceira temporada que vem aí. Vai rolar maratoxinha. E em junho, acompanharemos juntos as séries The Bear, do Star Plus, Acólito, do Disney Plus... E nosso querido, maravilhoso, salve, salve, Casa do Dragão. Aê! Que já foi confirmado que estreia dia 16 de junho. Yeah. Então amanhã, sexta-feira, pra você que tá vendo em outro dia, já tá aqui no canal. Amanhã sai vídeo aqui no YouTube sobre o novo trailer de Casa do Dragão, porque hoje não teve como. Não teve como. Eu ia enfiar onde Casa do Dragão aqui nesse canal? Não tinha aquela goela. Exato. Então vamos falar sobre esse episódio final, que foi maravilhoso. Sim. E eu fiquei apaixonada mais ainda pela série. Então, tudo começa com o Sol, né? Sim. Ele é selecionado por um motivo... Não, ele tá em casa pegando a menininha, a Nora. Sim. Que ele não lembra o nome. Uhum. Chega na rua, um skatista esbarra nele, ele cai no chão. Vem um carro, vem outro... Quase morre o Sol. E a Nora morre. É, tadinha da bichinha. Toda cheia de fé no futuro. É. Ele que é todo desacreditado. Sobreviveu. E você ficou com a impressão de que ele não lembrava mesmo o nome dela e depois que ela morreu ele lembrou? Ou ele sempre lembrou, mas ele era tóxico e fingia que ele não lembrava? Eu acho que ele é tóxico. Ele era tóxico com a Og. Eu acho que ele é tóxico sim, de verdade. É. E eu acho que ele foi se transformando ao longo da história. É. Mas assim, eu acho que é uma série que traz pra gente várias subcamadas do ser humano. Né? A questão da fé, o que você acredita, a questão da ciência... Principalmente para cientistas que ficam colocando na balança o tempo todo. De um lado a fé, do lado a ciência. De um lado a humanidade, do outro lado a ciência. O Sol é uma pessoa que perdeu a fé no trabalho dele. Perdeu a fé nele mesmo. Ele já era tóxico desde o primeiro episódio. Que quando ele liga para a Og lá no barzinho, que ela tá com a Jean, ele tá ligando para ela e ela fala assim, ah, então ele decidiu me ligar. E aí ela não atende o telefone. E fala assim, eu vou dar para ele um gostinho do que ele faz comigo sempre. Então ele é tóxico sim, ele relacionamento. É tóxico, ele é tóxico. Ela amava ele, é que ele é ruim mesmo. E ele explica no início desse episódio, né? Ele fala com a menina, tipo, eu não quero ter filho. E aí? É, ele é todo, tipo, a minha linhagem vai morrer comigo. É. Alecrim dourado, né? Alecrim dourado.
Mas aí é interessante que ele é pego, aí tem toda a apresentação nas Nações Unidas, ele é levado para os Estados Unidos, para Nova York, Nações Unidas, aí do nada apresenta um projeto Barreiras. Sim. O que, que você achou do projeto Barreiras? Cara, eu fiquei... E dele ser selecionado como uma barreira. Então, eu entendi que eles escolheram as pessoas que os Santi tentaram matar. Que foi o que a moça falou, né? A presidenta lá, a conselheira lá da ONU. Uhum. Ela falou do tipo, a escolha não foi feita por nós. Eles nos induziram meio que a escolher, né? Foi uma escolha feita pelo inimigo. Ah. Porque se o inimigo tá tentando acabar com os principais cientistas e projetos do mundo pra gente não evoluir tão rápido, o Sol ter sido uma vítima de um atentado dos Santi, obviamente coloca ele muito no topo, assim, dos cientistas. Porque a Jean tá andando pra lá pra cá, ninguém se importa com ela, ninguém tentou matar ela também. É. Né? Então a Og tá lá trabalhando e ninguém tá fazendo nada com ela, tá todo mundo bem, assim. Ele é o único que sofreu esse atentado, né? Então eu achei bem interessante esse tipo de escolha. E é legal porque eles selecionaram outras pessoas que são mestres táticos de em guerra, táticas de guerra. É. Então vão ter planos surgindo dali. E aí... Cara, um parênteses. Eu queria muito ser a pessoa que é especialista em táticas de guerras simétricas. Não, tipo, incrível. Porque não é só tática de guerra, vocês estão aqui olhando pra lá. Não, é assimétrica. Porque a ideia é que ela consegue vencer uma guerra... É no Sun Tzu. Mesmo tendo o menor número. Ah, vem aqui, aí vai ali. Tô fazendo aqui você pensar nisso, mas não é isso que eu tô fazendo. Tipo, ela é estrategista da estrategista. Master, é uma jogadora de xadrez. Mas não, título maneiro. Quem que você é? Eu sou especialista em táticas de guerras assimétricas. O que você faria se você fosse selecionada como uma barreira? Não sei se eu ia conseguir guardar fofoca dentro de mim. Porque eles não podem falar nada. Não. Eu ia falar, tive uma ideia. Ah, morreu. Acabou. Eu ia verbalizar, tive uma ideia. Tenho certeza. A ideia eu ia querer de fazer você reels ser... sobre eu isso. Eu ia adorar ser uma barreira. Eu sei que você ia adorar. Eu ia amar eu ser uma barreira. Eu sei. Cara, ia ser tipo, uma oportunidade de vida. Porque é você ser considerado por ser quem você é. Ah, mas por que você foi considerado? Não sei, mas só sei que é. Que você é. Uma pessoa que pensa maneiro. Nossa. Continua pensando maneiro aí. E tudo que você quiser para ajudar você a pensar maneiro, estamos aqui. Uhum. Imagina você ter a ONU e todo mundo te servindo porque tu pensa maneiro. Exato. Meu sonho. Não sei se eu conseguiria, mas meu sonho. Nossa, recursos ilimitados. Imagina. Faça poderes o que você cósmicos quiser. E fenomenais. Exato. Seria incrível. Quem criou o projeto Barreiras? Quem criou? Uhum. Não foi a ONU? Não. Foi quem? A IE. No episódio anterior, quando ela senta com o Sol e aí ela fala pra ele o negócio do Albert Einstein. Nossa, mas sério? Isso eu não peguei, não. Antes de sentar com ele, ela pega um livro que eu até comentei no último vídeo, que é o livro Teoria dos Jogos. Sim, sim. Para negócios. Sim. E aí eu li um trecho do índice, né? Não é do índice, como é que é? Aquela descrição da Amazon. Ah, e aí fala sobre... Aí eu tenho aqui daqui, ó. Examine a seleção adversa, o risco moral e uma estratégia de isca e troca. Ah, tá ali. Eu tô... Caraca, ele tá inventando, fingindo que tá lendo? Não, tá lendo mesmo. Tá ali. Eu tô tipo, cadê o texto que ele tá lendo? Tem um monte de coisa escrita aqui. Mariano, né? Aí, o que que acontece? Se você perceber... O projeto Barreira é um projeto de isca, sim, nomeado de uma outra forma. Sim. Quando ela senta com o Sol no cemitério e ela fala assim, olha, eu tenho uma piada do Albert Einstein, que ama tocar violino, ele tá no céu, e falam pra ele não tocar violino porque Deus é saxofonista, sim, ele toca uma música dele e ele não gosta de ser atrapalhado. Sim. Tocar a música é fazer arte, é compor, é se mover, não é? É criar, né? É criar. Sim. E aí, se Deus, na piada, ele cria da forma que ele quiser, ele não quer criar e ser atrapalhado. Tá. Se você tocar a sua música e competir com a música de Deus, deixa Deus chato. Você chama atenção. Sim. E aí Deus se vinga de você. Mas ele deixa de tocar a música dele. Ele larga o instrumento dele para prestar atenção em você. Levando em consideração que os Santi, eles não têm... um discernimento de metáfora. Sim. Isso é uma metáfora para o que os sófons estão fazendo, né? Sim, total. Eles têm um plano, eles andam ali e observam e são os espiões perfeitos. Uhum. Só que, enquanto outro tocar uma música que eles não sabem qual é,
atrapalha eles no plano deles. É, porque eles não sabem o que esperar, né? Exato. É inesperado aquilo ali. É, e aí chama atenção. Sim. Qual é a música que tá sendo tocada pelo violino do Sim. sol? E aí talvez eles larguem a mão do lado deles de alguma coisa para prestar atenção nisso e tentar decifrar. É. E aí a atenção deles desvia. Nossa, é verdade, o plano é da IE. É, o plano da IE. Caraca, moleque, que dia que é isso. Exatamente. Fico pensando aqui. Que série boa, né? Tanto faz. Não, tanto faz, assim. Ah, mas onde vai dar? Não me importo. O que que vai... Não me importo com nada. É. A série é boa, ponto. Exatamente. Tudo nela é bom. É tudo bom. E série boa. E série boa. Mas o quê? Tá, outros pontos também pro Wade. O Wade tava no final desse episódio no avião. Uhum. É, eu vou deixar o negócio da nave do Will pro final, porque essa aí é o que toca mais, né? Sim. É, ela foi construído em três, em pra quatro episódios, o drama do Will. Sim. É, você tá, você quer falar de quem? Do Wade? Agora, antes de você falar do Wade, eu queria puxar um pouquinho a IE de novo. Ah. Porque no episódio anterior, a gente esqueceu de comentar uma coisa que ficou martelando na minha cabeça. A filha da IE. A Vera era a menininha do jogo. Era a menininha E a gente, cara, na hora a gente viu, a gente falou, ai meu Deus, a menininha! E a gente acabou não falando no vídeo. E a gente não falou no vídeo, então eu queria dizer aqui que a gente observou sim que era a Vera. E é muito curioso você perceber que mesmo por trás de uma grande vilã como a IE, né, que ela começou como uma justiceira, caminhou como uma grande cientista que foi a primeira a desbravar, super inteligente e tudo mais, e descobrir todas as coisas... E, de repente, ela se tornou na vilã, líder de uma seita. Ficou uma névoa, assim, por cima da construção da personagem, né? E ela morreu de uma forma ali ainda muito devota aos Santi, grata pelo Nosso Senhor ter escolhido ela para morrer e etc, etc, etc. Mas ela tinha um propósito muito pessoal dentro dessa história e dentro desse sonho, né, de ter um planeta melhor... Era um planeta melhor para proteger a filha dela, tanto que nem o Mike Evans sabia que a filha existia. Então ela colocou a filha numa bolha, deu a ela todos os recursos para ela ser aquela cientista maravilhosa que ela foi mesmo. Só que quando ela descobriu tudo que a mãe fez para isso acontecer, ela não aguentou e aí tirou a própria vida. Mas ainda assim, até o fim, tudo que a IE fez foi para criar um mundo melhor para a filha dela. Então, existe um lado poético e bonito até na vilania dessa história, né? Sim. Quem é vilão? Uhum. Ninguém é vilão. Tá todo mundo tentando sobreviver de alguma forma. Por mais que ela não tenha dado a atenção que a filha merecesse, né? É, e a confiança que a filha merecesse, no subconsciente dela, ela criou um jogo onde ela, o tempo todo, o objetivo do jogo principal era salvar a filha. É, exato. Era encontrar alguém que pudesse proteger a memória daquela filha, né? É. É muito bonito. É muito bonito, é muito bonito, é muito legal. Outro ponto é o Wade, né? Sim. Ele tava no avião, voltando lá. E aí, os Santi falam com ele. Sim. Né? Que é um Sofon, né? O Sofon tá ali, ele modifica a tecnologia, ele modifica a percepção dele. E o Sofon passa a mensagem de que ele tá sendo observado. Ele tem um lugar garantido. Por quê? Sim. Porque parece... Que ali é muito bom, né? Pareceu que o Wade, ele apoiou o projeto da criogenia para mandar alguém pro espaço. Sim. Mas rapidamente esse projeto morreu e ele falou para Jean, eu vou utilizar isso aí para chegar aos 400 anos. Uhum. Os 400 anos de espera do... Então ele vai ficar em hibernação a maior parte do tempo e quando os Santis chegarem, ele vai estar lá. Tu lembra de uma série... Não lembro se foi série ou filme. Cara, eu acho que foi um filme que a galera odiou, Extinção, na Netflix. Não lembro. Não lembra dessa série? Era uma... Quem lembra dessa série? Não, não era série, era filme. Quem lembra desse filme? Tá na Netflix, a gente tem vídeo aqui no canal, inclusive. Sobre Extinção. Se eu não me engano, esse filme termina com a humanidade pelada, assim, no meio de um mato, bem no futuro, assim. Era um momento em que a humanidade estava entrando em extinção, realmente, com vários laboratórios e várias pesquisas e tudo mais.
Se eu não me engano, é com Chris Hemsworth esse filme. Caramba! Não lembro se é com ele mesmo, mas tem um vídeo aqui no canal sobre extinção. Ah. Também não sei se é esse filme, não. Não Olhe Pra Cima, os seres humanos vão pro outro planeta e aparecem pelados então também. Olhe Pra Cima. Ah, não, tá. Eles vão pra outro planeta? Eles vão, eles conseguem. O planeta já era, porque vai bater o meteoro aqui. Mas eles vão pra outro planeta? Aí os ricos vão pra outro planeta. Ah, então é esse aí, confundi. E a ricaça lá, que paga tudo, ela morre. Isso, ela segundo. Faz uma arca, né? É isso aí mesmo. E aí todo mundo vai pelado. Eu fiquei pensando assim, cara, que não termine assim, né? 400 anos depois, todo mundo descongelando pelado, todo mundo... Ai, os cientistas chegando. É. Enfim, vai, delirei aqui. Então, aí o Wade, ele ouve o que o Santi fala, ele morre de medo porque ele tá sendo aterrorizado. Lembrando Sim. que o objetivo do Santi é com que os seres humanos sim reaprendam a sentir medo. É. Então, de fato, eles conseguem com o Wade. Sim, com certeza. Prometem um cargo pra ele. Então, assim, eu não duvido em que algum momento, se tudo se der por perdido e o plano der ruim, Sim. o Wade se volta e conta pra humanidade. Contra a humanidade, não duvido muito. Assim, ele tá defendendo a instituição. É. A gente sabe que pessoas corporativistas defendem a instituição enquanto a instituição existe. Isso. Se a instituição deixar de existir, o Wade não tá virando as costas pra humanidade. Ele é um corporativista. Ele vai estar virando as costas pra instituição. É. No fim, assim, de verdade, ele não se importa com a humanidade. Uhum. Ele se importa com o que vão falar do trabalho dele. Ele é 100% corporativista, assim. Então, a humanidade que se lute mesmo, porque ele não tá nem aí. Pra ele, todo mundo é só gente andando ali. Mas eu gostei bastante dessa interação dos dois, porque eu acho que ele tem um nível de inteligência estratégica pro trabalho que ele faz, que pros Santis... A voz foi. Aqui, a tá até uma aguinha aqui, ó. Gente. Pro Santi, Maratoxinha é isso, ó. Eu termino aqui como? 24 horas falando direto, gente. Pro Santi, ele é uma pessoa de muito valor, porque ele conhece o planeta Terra, ele conhece todas as táticas e estratégias boas para proteger o planeta Terra, ele tá fazendo isso. Uhum. E o Santi sabe que se eles existem ali conquistando mundos, outros povos podem existir conquistando mundos também. Verdade. Então eles têm que se proteger e proteger a Terra. Que é um dos planetas que tem a melhor estabilidade, né? De elementos, assim. A evolução da humanidade depende totalmente do planeta Terra e da forma que é. É isso. A gente não consegue encontrar outro lugar para viver no espaço porque não tem. É. E se tem, e tem. Tem milhares, centenas de milhares de planetas que têm situações parecidas com a nossa. Só que a gente não consegue chegar lá. É. A limitação do nosso corpo, a gente não sobrevive muito tempo fora do nosso planeta. Sim. E a reentrada, todos os astronautas que saem, passam 1-2 anos no máximo fora, volta zoado, cego. Quem viu Constelação? É. Constelação, nossa, minha garganta tá indo embora mesmo. Tá indo embora, acontece. Eu queria falar da Og, aproveitando que você deu um gole d'água. A Og, no último episódio, ela se afasta, ela pede demissão, o projeto dela da vela dá certo, mas Sim. ela libera o código-fonte lá de todo o projeto de pesquisa e tal, para a humanidade. Sim. E ela vai pro México utilizar a inteligência dela em prol da humanidade. É muito bonitinho. É muito legal. É muito legal. E ela limpando águas e terminando com as infecções, infestações e vírus e bactérias. É muito lindo, assim. Se a ciência fosse feita assim... Mas eu acho que ela é a pessoa que mais trouxe os exemplos ao longo dessa temporada de como deu errado na Segunda Guerra Mundial, a questão de Hiroshima. A gente teve a outra conversa quando eles estavam investigando, os investigadores mesmo, sobre a amante do Oppenheimer. Então, é um contraponto muito importante ali, Sim. dentro da história. Né? Foi um momento em que a ciência foi usada realmente para destruição em massa. E aí é muito interessante que muitos anos depois cientistas estejam ali no topo da cadeia alimentar da inteligência utilizando seus conhecimentos para o bem. Exatamente. É importante isso. É muito legal. E eu acho que a Og talvez se torne alguém relevante também para os Santi. Eu imagino ela recebendo o contato dos Santi também, assim como o Wade. É. Porque ela conhece os recursos da Terra. Conhece. Né? Então, tem muitas coisas sobre essas, os protagonistas, né? Esse grupo de protagonistas. É. Mas antes disso... Mas a gente pode deixar esse desbravamento de cada personagem pra live. É. A gente ir ali no desenvolvimento personagem a personagem, que eu acho que faz mais sentido na live.
O projeto do Will, da Jean, né? Da espaçonave. É muito legal ver uma nave entrando meu em sonho. órbita. E NASA, me chama. Cabo Canaveral. Elon Musk, me liga. Eu, qualquer um, gente. Eu não tenho nem apego só à NASA, não. Amo a NASA. Gostaria que fosse. Mas qualquer pessoa no quintal, tu tem um foguete, vai lançar, me convida. Se fosse para ganhar uma blusa e um bonezinho e ver um foguete indo, você não prefere precisava uma nem blusa, um ganhar bonezinho blusa. da NASA ou do SpaceX? Mas meu sonho ver um foguetinho subindo assim, ó. Sentir falta de uma parada. O foguete sai da órbita da estratosfera, ele vai para o espaço e solta aqueles compartimentos de combustível. Sim. Já vimos isso milhões de Milhões vezes. de vezes. Mas a nova proposta é que esses compartimentos retornem para a Terra. E não retornou. Eles soltaram e ficaram vagando pela. Ah, mas aí os Estados Unidos estão com a conta paga, porque a Rússia fez isso 50 vezes, né? Não, mas Eu acho que não é eles uma já questão de estão. culpa. É uma questão de a nossa tecnologia hoje já está nesse ponto de Ah, reaproveitamento desse sim. tipo de tecnologia que, na maioria das vezes, volta para a atmosfera e queima, Sim. né? Você perde aquilo. E aí existe inteligência para a gente não descartar totalmente esse tipo de coisa. E Sim. sentir falta de mostrar esses foguetinhos voltando. Não diretamente, mas a partir do momento que eles se soltam, eles já embicam e Deveriam voltam. já recalcular a rota. Eu não Exato. senti falta, que eu acho que tem muita coisa acontecendo nesse episódio, mas eu entendo. É o É uma quê? coisa que a gente Seria um já easter tem. egg bonito, já que é sobre tecnologia humana. Fiquei curiosa, mudando aqui completamente o tema, da Tatiana, do que rolou com Tatiana. Ela está morando no trailerzinho, então ela vai se deslocando, porque ela é uma procurada, óbvia, né? Ela é o corpo que serve o Não acho que ela seja estante. procurada, não, sabia? Então, mas ela vive escondida. Ela, nesse momento, tá vivendo dentro de um trailerzinho na floresta. Isso. E ela ficou bolada, porque ela chegou com as comprinhas dela na frente do trailer, a portinha estava aberta, largou as compras, me incomodou, porque ela não voltou para buscar as compras ali do lado de fora. Juro, estou pensando nisso até agora. No meio do mato? Tá cheio de inseto já aqui nas Aí pontas. ela entrou no trailer e tinha a caixinha com o capacete, falando assim: você, enquanto sobrar um de nós, estaremos vivos, um negócio desse. E aí ela bota o capacete e fica encantada. Fiquei decepcionadíssima que não viu o que Não viu. viu o que ela O viu, que que mas ela viu? vai ser o primeiro episódio. O primeiro episódio vai ser o treinamento da Tatiana. Tatiana, sangue nos olhos, sendo a nova Soldadinha. líder, porque ela é a nova líder. Ela é a nova líder da É, seita. Verdade. dos três corpos lá. É. Mas eu gostei, assim, desse. Cara, a série não deixou nenhum ponto, né? Não, Nenhuma ponta não. solta, assim. Ela Mas o que que fechou você tudo. achou de toda a sequência de bombas nucleares explodindo? Eu achei muito É legal. muito É muito bonito, né? emocionante, assim, E o ver o que que a você gente achou de ter dado faz. errado? Eu gostei de ter dado errado. Porque eu acho É que a história porque não é uma teria como decepção. continuar É. se der certo, entendeu? Você acha? Eu acho que a história dramática deles continuarem pensando e continuarem buscando formas de sobreviver não teria como continuar. Porque aquilo ali era a solução que eles encontraram. Mas o Santi falaram, uma pena que deu errado, a gente A estava gente queria torcendo para dar conhecer o certo, queria Will. conhecer o Will, talvez um dia a gente vá lá buscar ele. É, eles são muito bons, né, cara? Pena que são lentinhos, né? Vem a passos de tartaruga no espaço, Que mas. tartaruga! Tartaruga vai demorar 400 1% anos. da velocidade da luz é um Lerdos, absurdo! lerdíssimos. Ai, Esperava gente. mais, né? Ah, super inteligente. Pipipipopopó, cadê? Cadê chegando ontem aqui? Ah, não. Ah, tem um detalhe. Era para falar quando a gente estava falando da teoria do Albert Einstein tocando violino. Eu procurei sobre a teoria na internet e aí Sim. encontrei uma carta de Albert Einstein, que ele escrevia cartas. Ah, ele adorava. Uma carta. Uma carta de Luther, mas ele chamou essa carta de Carta de Deus. Aí eu dei uma lida rápida na carta, tá na internet. É só jogar Albert Einstein Carta de Deus, é uma carta gigante. Mas tem um trechinho lá, olha só. Ele fala assim: para mim, a palavra de Deus não é nada além da expressão e do produto da fraqueza humana. Eu concordo um pouquinho. Eu entendo Einstein, o ponto de vista do Mas Einstein. eu acho interessante porque, assim, nós estamos lutando no, na série contra algo muito poderoso, Sim. muito tecnologicamente avançado. A gente realmente está contra isso, né? Contra essa invasão, Sim. contra essa força super
poderosa. A série, ela argumenta dessa forma. Sim. Eles, em momento nenhum, chamam os sentis de Deus. Não. Porque eles colocam essa carga... Quer dizer, o nosso senhor da seita lá é meio que nesse lugar. Eles colocam essa carga de dogmatismo e de fé do que faz parte do plano dos sentis na conta de uma seita. É. Né? Isso é. E aí, é mais uma vez, é uma série sobre o discurso religioso e dogmático contra o discurso racional e científico. Sim. E aí, entra nessa. Então, é realmente assim, se você quiser... E tem várias religiões de espiritualistas que realmente já misturam a ciência, acreditam, né? Misturando com a ciência, acreditam que existem forças fora do planeta, em outros planetas, que têm a sua cultura e compartilham com a gente... algum conhecimento, alguma tecnologia, alguma coisa. Sim. E eles aguardam o retorno desses seres extraterrenos de volta para a Terra para comandar as coisas. E é interessante isso, porque quando a gente coloca a responsabilidade do cuidado em cima de um ser que não somos nós, é como aceitar a ser criança e irresponsável para sempre. É meio isso mesmo. É. Mas é curioso, assim, porque não tem como... E Philip Pullman fala isso o tempo todo. O Philip Pullman é o autor de Fronteiras do Universo, né? His Dark Materials. E ele é ateu, né? Mas ele tem muita fé na fé da humanidade. E aí ele racionaliza através da ciência a fé da humanidade. Tanto que na história dele, o pó, que é a partícula original, a partícula que deu início ao universo... E que faz parte do nosso corpo e faz parte de tudo. Todas as coisas. Átomos, etc. Nada mais é do que uma formação do universo e a elaboração de tudo que a gente investe ali de conhecimento. Então você vê que em determinados mundos isso é estudado pelo Vaticano, no outro mundo é estudado pelos laboratórios. Você vai vendo a mesma raiz de criação sendo estudada de várias frentes. E eu acho que a visão dele, e ele fala muito sobre isso, é que a ciência é a nossa maior religião moderna, né? As pessoas têm fé na ciência. Você vê, a gente acabou de passar por uma pandemia. Pessoas tinham fé na ciência e pessoas não tinham fé na ciência. É. Desacreditaram a ciência porque achavam que ela era uma fonte de manipulação. Tem gente que fala isso de Deus. Na época das cruzadas, esse mesmo embate aconteceu, né? Caminhando já para o final, né? O projeto dá errado, eles ficam chateados. E aí tem todo o discurso do investigador, do Dashi, de levar eles até os insetos, porque eles começam a acreditar que eles são, de fato, insetos perto da... Que eles não vão ter ação, né? Não tem como se defender, que eles são ridiculamente matáveis. Mas eu gostei muito do que o... Dashi falou. Que ele falou, cara, olha isso daqui... Eles estão se defendendo. Não adianta, a gente tenta matar eles há quanto tempo? A vida inteira. A gente mata o mosquito, vem cinco em cima da gente. Toda a existência da humanidade tem nojo, rancor, e aí bate, aí taca veneno. Ódio dos insetos. Isso. A Terra tá cheia de inseto. Cara, vou contar uma curiosidade pra vocês, assim, pessoal, que tem a ver com essa metáfora. Quando a gente veio morar aqui no sítio, a gente veio morar aqui em 2012, sim, né? No início de 2012. A gente veio no auge do verão, era carnaval e tal, então tava muito quente. Não, nossa casa não tinha tela. A nossa casa não tinha tela na janela, é. O teto não tinha forro ainda, eram só as madeiras e os telhados, a telha, enfim. Entrava muito bicho aqui em casa. É, muito entrava muita aranha, entrava muita barata voadora do mato, cigarra. Lembra que toda semana entrava uma cigarra aqui, os cachorros ficavam doidos? Entrava muito mosquito, lagartixa, entrava tudo. Assim. Sim. A gente, no início, o panda, ele tinha pânico de insetos. O panda gastava uma lata de inseticida com cada barata que aparecia nessa casa aqui, tá? Ele tinha pânico, desesperado. Eu morei numa faculdade aqui perto, que é a Rural, que é no meio do mato. Então, eu morava lá dentro, estudava lá dentro do mato, então estava acostumada com isso. E sempre vim aqui para esse sítio desde a minha infância, né? A minha relação com insetos é muito... Gente, vamos lá. É deles. Eu só tô habitando aqui minha casa. O panda precisou aí de um processo. Exato. Hoje, ele vê o bicho e ele fala, um bicho. Existe o bicho aqui. Não, não existe drama sobre a existência do bicho. É besouro cair virado...
É desvirar o besouro, levar ele até lá fora. Exato. Tipo, Tranquilo. normal. É. Cachorro tenta pegar a cigarra, a gente pega a cigarra e bota lá fora, tudo Isso, de isso. boa. E assim, a gente tem repelente aqui em casa, mas a gente não usa quase. É. A gente tem inseticida aqui em casa, mas a gente não usa quase. A gente usa em momentos específicos, tipo, invadiu um monte de formiga, fez um formigueiro gigantesco. Aí a gente tem que usar, obviamente, se é dentro de casa, perto de casa, alguma coisa assim, coisa de morar no mato. Mas a gente sabe que as formigas se remanejam, vão para outro canto. A gente não mata gratuitamente bicho porque é o ambiente deles. Não tem por que a gente ficar matando os bichos assim. E eles vêm. Gente, você mata um mosquito, vem cinco. Você mata uma barata, amanhã tem outra. Você mata um besouro, amanhã tem outro. Você não vai conseguir pausar os ciclos da natureza porque você decidiu que você é mais importante que o inseto. A gente realizou isso morando aqui no meio de um sítio. E ouvir isso no final da série é muito bonito, porque o planeta não é do ser humano. O planeta é de todos os seres vivos que habitam esse lugar, inclusive os fungos, que a E não gente é deveria estar bonito? prestando atenção neles. Aí é falar desde o começo, na natureza, ninguém vive sozinho. Sim, porque é E isso. aí a gente o tempo todo é acostumado e educado a se destacar da natureza, né? Exato, Se destacar exato. dos outros animais, pensar na nossa superioridade de desenvolvimento de pensamento. Só que a Sim. gente nem cogita como esses seres pensam. Só pessoas muito especializadas numa biologia, no bioma e como as coisas funcionam, que Sim. Sim. para pensar realmente. Na composição e como tudo está E como interligado, nós né? somos pequenos Cara, nisso tudo. gente, A gente só faz árvores parte. vivem 300, 500, 1.000 anos. É, cara. A gente vem. Depois que eu li o livro da Vida Secreta das Árvores, eu não quebro nem galinho mais. Porque elas sentem. Ela sente. É dorzinha. Então nem isso eu faço mais. É muito triste, assim, E a natureza que está ao a seu nossa redor começa a relação. interpretar que você é uma ameaça Um predador. o tempo todo. E aí, Exato. se você se comporta diferente, o meio que você tá te aceita melhor. Exato. Cara, é bem básico assim a É. forma de lidar, né? E aí, se você pensar que uma mulher na década de 60, 70, né, se revoltou contra O a falta governo. de humanidade, né, dos líderes do planeta e falaram: cara, se vocês convivem melhor com isso, venham para cá. Se vocês estão mais evoluídos do que a gente, vem ajudar a gente. Foi daí que partiu, É né, como o uma interesse pessoa pode dela. mudar o interesse, toda a estrutura de um planeta, né? É. Basta agir. Exato. Basta realmente ser uma força de movimento que você se predispõe. Cara, a história é E linda. a última coisa que eu gostaria de comentar é, que ficou na minha cabeça o tempo todo, eu falei, cara, eu vou guardar isso pro final do vídeo, do último vídeo. A IE montou isso tudo. Sim. A IE disponibilizou para a filha dela. A IE conhecia a Jean, conhecia o Sol, conhecia todo mundo que estava ali Todo ao mundo. redor. Quem disse que essa galera não faz parte do plano Vicentino? Para eles ocuparem os postos onde estão, para eles serem responsáveis de fato Por pela alguma defesa coisa. do planeta na recepção deles, se existe de fato algo sendo montado. E cara, o projeto Barreiras só foi construído por causa dos Santi. Sim. Toda a resposta da humanidade sobre aquilo que está acontecendo está sendo Uma o resposta ao tempo que eles fazem, ao que né? eles querem. Então eles estão guiando de alguma forma até a nossa defesa, o que a gente chama de defesa, né? Ai, gente, que história boa, que história Não é sobre linda. aceitação apenas, porque a gente tem uma Não. história, É. né, de existência. E a Sim. nossa história de resistência é: se alguém tiver qualquer embate, a gente se prepara e a gente supera. Sim. As grandes nações foram compostas e fomentadas, se espalharam a tecnologia, a inteligência, as guerras, o movimento, a inteligência. Tudo, conhecimento, Sim. tudo foi construído com a base de você não pode fazer isso. Ah, eu não posso? Eu vou lá e faço. É desafio, né? Se tem O um desafio, desafio o amplia, impossível amplia as nossas possibilidades, amplia o por ser quê? humano, Porque o planeta Terra é um planeta confortável. né? É. É possível Ele é fazer tudo estável. É isso. isso que eu falei no início do vídeo, né?
O planeta Terra é um planeta muito estável. É. A gente não tem... Tipo, óbvio que tem lugares aqui que são extremamente afetados, né? Essa semana mesmo teve mais um terremoto no Japão. É. A gente tem os vulcões. Só que se você pegar a referência do que os Santi mostram no jogo, para as pessoas que estão sendo ali recrutadas para a cúpula, de que eles passaram por eras de instabilidade e eles buscam a estabilidade. Uhum. O planeta Terra já passou pela era do gelo, a era dos vulcões, a era de um monte de coisa, que era, né, altos e baixos. Sim. Tipo, na época dos dinossauros, era extremamente instável. Tanto que veio um meteoro e ferrou com tudo. Exato. Então, era um planeta ainda em processo de evolução da própria estabilidade. Uhum. Da vida dele, enquanto planeta, não da nossa vida. A gente é uma consequência dessa vida, né? A gente não é o que rege a estabilidade da Terra. Inclusive, a gente é o maior predador desse planeta nesse momento. Nós somos a maior força de instabilidade do planeta Terra hoje. Exatamente. A gente destrói mais do que a própria natureza, né? Então, às vezes, a gente vê aí pessoas que moram desmatam uma montanha para morar ali. Aí vem uma grande chuva, desce a barreira, destrói a casa de todo mundo, morre um monte de gente. Aí todo mundo fica tipo, nossa, a chuva. Não, o ser humano. Uhum. Porque se não tivesse desmatado, teria a contenção, a erosão certa, tudo bonitinho ali, para não ter o desmatamento. E esse papinho então, que a gente é acostumado, né, a ouvir, que nós mesmos falamos, tipo, mas o que, que adianta agir de uma forma? O que, que adianta não gastar água? Uhum. Se acontece tudo isso, o que, que adianta eu economizar energia? São se existem indústrias para continuar no erro, né? A série ela mostra um exemplo muito clássico. Se você se sente injustiçado e você quiser fazer a mudança no planeta inteiro, sendo apenas uma pessoa, se você quiser, você faz. Sim. Às vezes você não faz na sua existência, mas você fomenta um pensamento, uma ideia. Sim. Que pode ser postergada e pode ser ambientado em momentos diferentes da humanidade. Sim. Tudo é movimento. Sim. Tudo é se mover. Enquanto você está apenas sentado, agindo como vítima da sua vida, você não vai fazer diferença nenhuma para o planeta. Agora, quando você levanta e você age, é ir ao oposto da navalha de Ockham, que eles falam, né? Agir diferente, agir mesmo que exija muito de você, exija o máximo que você conseguir, que vá além dos seus limites, qualquer ação feita com um propósito é uma ação que impacta o planeta inteiro. É isso. Negativa ou positivamente falando. Exato. Conta aqui pra gente o que você achou da série, se você gostou do final dessa primeira temporada. Quero muito ver vocês na live de segunda-feira aqui. Obrigada por ter acompanhado mais uma maratoxinha aqui no canal. A gente ama fazer esse projeto. É muito legal. De novo, é desgastante, sim, para vocês e pra gente. Eu acho que antes da pandemia, todos nós maratonávamos séries de uma forma muito mais fluida do que hoje em dia. Nossa atenção ficou muito afetada, realmente, por tudo que a gente viveu. Então, trazer a maratoxinha em 2024 para vocês é uma meta pessoal que a gente tem também pra gente se reconectar com a gente mesmo. Exatamente. Não com o trabalho, não com o conteúdo, não com a entrega, mas com o que a gente ama fazer, acima de tudo, que é conversar com vocês e trocar essa ideia gostosa entre episódios para continuar assistindo todos os conteúdos no ritmo de maratona, mas também de uma forma calma e fluida, conversando e trocando e ampliando nossas interpretações. E falando em conversar com vocês, claro que temos que agradecer. Sim. Aos Taberners. Sim. A nossa taberna, que é o nosso nossos grupo do Catarse. Obrigada. Quem apoia o nosso trabalho. Sim. Eles fazem o nosso trabalho sobreviver. E fazer no meio sentido. Exato. Né? Eles dão sentido, eles estão ali incentivando. Eu tô recebendo mensagem deles no WhatsApp ali de cheguei agora do trabalho, fiz pipoca, vou começar a maratona. Cara, é quinta-feira. Quinta-feira, cara. Sabe? E a galera tá ali se esforçando pra assistir o episódio, pra vir aqui ver o vídeo. Então, obrigada. Obrigada. Além de apoiar o nosso trabalho financeiramente, vocês apoiam assim, dando valor ao que a gente faz. Então, obrigada de verdade. Amo vocês e até a próxima. Tchau.